Olá! Aqui é o Arthur Vec, o editor da Vec Editora, e mais um a News para falar das novidades desse final do mês de julho. E vamos começar falando um pouco dos eventos que nós vamos participar em agosto, né? O primeiro evento que nós vamos falar vai ser da nossa querida Comic Con Rio Grande do Sul, que é a Comic Con do estado onde está a VEC. Então nós estaremos participando mais uma vez da Comic Con RS com o nosso stand e eu estarei presente em uma das palestras do evento com outros editores. Olha aqui o meu cartazinho aqui que eles publicaram. E no mesmo final de semana, que é o final de semana dos dias é, 3 e 4 de agosto da Comic Con RS, nós também estaremos na Flipop em São Paulo. E aí a Lígia, nossa, nossa responsável pelas redes sociais, estará, estará lá com a nossa mesa da VEC. E ele, as atrações do evento, estarão o Felipe Castilho, que é o nosso autor de Desafiadores do Destino. Então, aguardamos vocês lá. Quem for do sul aparece na Comic Con RS e quem estiver em São Paulo aparece na Flip. Né? E nessa primeira semana de agosto. Né? Vamos falar um pouco das premiações da VEC Editora, porque é sempre um prazer quando a gente ganha. E a Lune Lelebre dos Desafiadores do Destino está aqui comigo para parabenizar o Mauro Fodra, que ganhou o prêmio de melhor desenhista do Prêmio Ângelo Agostini, de quadrinhos. Então, esse é o nosso primeiro prêmio do ano, que ganhamos o de melhor desenhista por Desafiadores do Destino. Mas, não é o único e nós somos finalistas. Né? Nesse momento, nós também somos finalistas de cinco categorias do HQ Mix. O próprio do Desafiadores do Destino, nós temos a Mariane Guzmão concorrendo em arte finalista, e o Felipe Castilho concorrendo em roteirista. Então, se vocês puderem votar lá, eu agradeço. Fora isso, nós temos o Rainer Peter, do Quem Matou Cacheta, que saiu ano passado pela VEC, que está concorrendo no, na categoria Melhor Roteirista Revelação. E uma das grandes surpresas, que passou a ser a finalista mais jovem do HQ Mix, nós temos o Marcel e a e Ibaldo concorrendo com a T-Rex em melhor livro de tiras, e também concorrendo em melhor web-tira. Lógico, a web-tira não foi da VEC que fez, mas vamos dar uma força para eles também concorrendo em web-tiras. Mas, infelizmente, nós temos outros autores da VEC também concorrendo em web-tiras. O Fred Rubim e o Enéas Tavares, que fizeram o Matrimônio de Céu e Inferno, também estão concorrendo em Web com um outro quadrinho que é A Todo Vapor, que sai no site dos nossos parceiros do Cosmo Nerd. Então, vocês em Web podem voltar, votar tanto no A Todo Vapor quanto na T-Rex. E falando mais de quadrinhos, no último que nós lançamos foi exatamente O Matrimônio de Céu e Inferno, que é uma adaptação para uma História inédita do William Blake. E onde nós vamos ter, além de passagens da vida do William Blake retiadas das lâminas do Matrimônio de Seu Inferno da obra dele, nós também vamos ter uma história original, onde que ele vai cruzar quatro personagens do, do submundo de São Paulo: né, um matador de aluguel, uma prostituta, uma artista que também trafica drogas e um, e um pastor, um religioso corrupto. Vão cruzar, vão se cruzar nas ruas de São Paulo numa história com final trágico. Né? Então nós temos aqui Matrimônio de Céu e Inferno, que é o nosso último quadrinho lançado, primeiro de 2019. Então, para vocês comprarem, eu vou colocar aqui em cima algumas das artes internas do quadrinho. Né? E vamos falar agora um pouco do nosso próximo lançamento, que é Mesa 44 mesa 44 é do Rafa Pinheiro, que já lançou conosco Salto e Silas e agora está fazendo um novo trabalho que não é do universo de Salto e Silas, que é o mesa 44, onde que ele vai contar histórias que ele presenciou ou ouviu no bar e desenhou no próprio bar. Esse é um trabalho então, que onde que ele desenha as histórias em loco, e depois ele vai, ele fechou tudo isso tanto para o trabalho de mestrado dele, onde que ele fala das dificuldades de desenhar a história do próprio local onde a história acontece, como também ele produziu esse livro de 152 páginas colorido com todas as histórias do Mesa 44 já lançadas até agora. Então participe, vai estar chegando no início de agosto, né? mas provavelmente nós só vamos começar a distribuir para o final do mês, depois que os patrocinadores do Cartaz já receberam. Então, fica aí a dica, já está em Prevendo Mesa 44, onde vocês podem adquirir 152 páginas coloridas, capa dura, com sobrecapa, mesmo padrão do Matrimônio de Céu e Inferno. E vocês vão ter então essas histórias que o Rafa Pinheiro ouviu e presenciou no bar. Com uma curiosidade, eu também estou no livro. Uma das histórias que o Rafa Pinheiro escreve foi exatamente em Porto Alegre, comigo. E com a outra quadrilhista, Letícia Puzzle, que aconteceu na noite de Porto Alegre. Então, olha, inclusive a minha representação aqui no Mesa 44. Então, olha, um imperdível para quem gosta de quadrinhos, para quem gosta de histórias de bar. Vamos prestigiar esse lançamento. Então, era esse o Avec News da semana, gente. Um grande abraço, até mais!